O curso de farmácia do MS iniciou suas atividades em outubro de 2006 e faz parte do leque de cursos de graduação do campus Anísio Teixeira da Universidade Federal da Bahia. A história do curso, ela é permeada pela história do campus, porque ambos foram criados simultaneamente em decorrência da política de interiorização do ensino superior na Bahia e da promoção da inclusão social. O curso de farmácia ele é classificado no Cine Brasil dentro da grande área de ciências da saúde e bem-estar e área específica de ciências da saúde. Apresenta uma entrada anual com oferta de 40 vagas por meio do sistema Enem, do SISU, e permite a oferta dos componentes nos turnos matutino e vespertino. O curso apresenta interface com diferentes áreas do saber, com duração de 5 anos e uma matriz generalista. Apresenta um corpo docente extremamente qualificado e comprometido, que tem buscado, nas diferentes atividades acadêmicas, promover um ensino de qualidade, gratuito e com excelência na formação dos seus profissionais. Ao longo dos 14 anos que iremos completar em outubro, muitas conquistas foram alcançadas. A estrutura do IMS cresceu e apresenta pavilhão de laboratórios, auditórios, biblioteca, biotério, pavilhão de aulas, o suporte administrativo para envolver o aluno e fornecer o ensino de qualidade. Vale destacar também que é oferecido os serviços da farmácia escola, que é caracterizada como um serviço assistencial que promove ensino farmacêutico e assistência farmacoterapêutica a pacientes portadores de doenças crônicas e está inserido dentre as atividades de estágio e ensino de componentes do nosso curso. Ao longo desses 14 anos que iremos completar, também temos a oportunidade para aqueles que querem continuar com a carreira acadêmica, a oferta de cursos de mestrado, doutorado e também de residência multiprofissional em urgência. Portanto, o curso de farmácia do IMS tem se preocupado com uma formação cidadã, uma formação crítica, reflexiva e que oferte também um profissional com qualificação técnica de competência e excelência no ensino superior. A graduação em farmácia, ela dura em média 5 anos. O nosso curso é diurno e durante os 10 semestres o aluno tem contato inicialmente com disciplinas básicas e em seguida com disciplinas profissionalizantes. O curso ele possibilita também inúmeras aulas práticas em laboratório, onde o aluno pode realizar exames hematológicos e bioquímicos, análises físico-químicas e microbiológicas de alimentos, além de desenvolver e produzir medicamentos e cosméticos. O curso possibilita estágio também nas 3 grandes áreas, que envolvem os alimentos, os medicamentos e as análises clínicas. Então, o egresso, após 5 anos de curso, segundo o Conselho Federal de Farmácia, ele pode atuar em mais de 72 áreas, possibilitando atuação em farmácias e drogarias, hospitais, laboratórios, indústrias, na área acadêmica e também na área de pesquisa, dentre outras possibilidades. Além disso, hoje em dia está sendo bastante difundido o movimento clínico, onde esse profissional está sendo cada vez mais inserido na equipe multiprofissional de saúde, promovendo e auxiliando no cuidado ao paciente, além do uso racional de medicamentos. Então, o mercado de atuação do farmacêutico ele é bastante amplo e ele possibilita um grande leque de oportunidades.